Falando de estética e beleza, nós vamos falar de uma gordura que incomoda, gordura nas costas, aquela sobrinha. Você coloca um vestido sem costa, olha no espelho e tá lá, Raquel. Tá Ninguém lá, merece, Luciana. né? Ninguém merece. E lembrando assim, né? Por que que mulher tem essa gordura e o homem não tem essa Pois gordura? é. Por causa do nosso querido sutiã. Então, o Ah. sutiã, por si só, Rosana, ele aperta essa região. Tá. Então, realmente, começa a ficar Marca. dividido e marca, né? E assim, a gente sempre fala, você vai colocar um vestido decotado, uma roupa sem costas, né? Uma blusa sem costas, tal. E incomoda muito. E Ou a mesmo maioria dos vestidos de festa vem são assim, né? Mais decotados, abertos mais nas abertos, costas. mesmo blusinha, justinha. Então acaba querendo ou não, Mostrando. mostrando e tira um pouco aquela silhueta, né? Que a gente sempre fala que tem que ser cinturinha fina, quadril. Então a gente trata muito essa região aqui na clínica. E hoje, assim, o que que as pessoas procuram muito, né? É afinar a cintura, né? De reduzir gordura de abdômen, reduzir gordura de estômago, que às vezes a pessoa tem um estômago alto Que devido à acaba ficando gordura. saliente. Diminuir os flancos na região das costas, até por causa das nossas calças que são baixas, isso acaba deformando um pouco o nosso corpo. E também essa gordura das costas, Tá. né? Hoje é muito procurado, na verdade. E o mantos resolve, é o mantos Era de lipólise, é assim, a gente tira a medida, e em cima da medida a gente faz um pacote. Tá. O que hoje é muito utilizado, por ser uma região muito localizada, que se a gente pôr a mão, a gente pega exatamente ela, né? A gente usa muito a eletrolipólise, Ah, que que é é a técnica com das agulhas, agulhinhas das que são. Ah, agulhas. é ótima essa técnica. Lembrando, Rosana, que não dói, porque Não, todo não dói mundo mesmo, fica viu? preocupado, porque, ai, agulha, tenho pavor, ai, vai É, eu doer. tinha também essa preocupação, mas realmente Isso. não dói, é uma agulha Não dói. muito fininha, né? É muito fininha, a sensação do aparelho é agradável, não é uma sensação ruim. Não. E assim, e passa rápido, a gente sempre aplica 25 minutos da Você nem eletrolipólise. percebe. Então a gente sempre faz eletrolipólise, pegando, por exemplo, costa, bem essa região da gordura localizada do sutiã, pegando flancos aqui na região da cintura, né? E a gente faz a drenagem, a massagem modeladora, que já houve um amolecimento dessa gordura, então a gente tem que trabalhar ela. E o mantos, que também pode ser específico para gordura Ou localizada. seja, tudo associado. Essas três técnicas associadas têm um resultado muito bom. E, claro, está sendo mais procurado agora, porque está chegando o Sim, verão e os sim. decotes estão vindo Agora você aí. deve estar em casa falando, meu Deus, a festa está chegando, meu vestido já até já comprei um vestido de festa. O que que eu faço com essa gordurinha? É um pacote de quantas sessões, Raquel? Então, Rosana, depende muito, Do né? caso. É, do caso, mas assim, o que hoje as pessoas têm procurado bastante é que geralmente fim de ano, dezembro, janeiro, as pessoas viajam. E as festas de formatura, tudo, acaba coincidindo com o fim do ano, casamento, etc. Então, assim, se você começar um pacote agora, em outubro, você vai fazer uma média de 25 sessões até chegar quase o Natal. Sendo duas vezes por semana. Então hoje as pessoas estão associando muito isso. Ah, 2 dias eu vou na academia, 2 dias eu vou na massagem. Então, se você vir e fazer um pacote até dezembro, parece que tá tão longe, mas não Não tá. tá. Vai dar em torno de 2 vezes por semana, em torno de umas 20, 25 sessões. Agora, nós temos um pacote que é o intensivo de verão, que a pessoa vem 4 vezes por semana e ela trata tudo. Ela vai Nossa, tratar a gordura 4 vezes por localizada, semana? ela vai tratar flacidez, ela vai tratar celulite, né? Ela vai tratar tudo, É quase uma geral. internação, quase um spa. É isso mesmo, Rosana, porque é esse o objetivo. Às vezes a pessoa fala assim, não, eu quero começar 2013 diferente. Então você tem que começar já, para você realmente chegar no fim do ano e passar seu Réveillon com tudo em cima. Isso é um pacotaço Esse é um mesmo. pacotaço. E esse pacote, ele tá com um valor assim, muito bom, porque são 48 sessões que você vai estar fazendo até chegar dezembro. E você paga em 7 vezes, que é 7 de 300. Então, assim, são 48 sessões, Rosana. Depende muito de cada pessoa. Então, Tá. vai estar misturada as técnicas. Vai ter eletrolipólise, vai ter radiofrequência, Ou vai seja, ter só mantos. tecnologia, né? Vai ter mantos, vai ter massagem, vai ter drenagem. Então, a modeladora. Então, a gente vai estar fazendo um mix nesse pacote. Claro, isso vai depender muito da avaliação. Mas em 48 sessões, a pessoa paga 7 de 300 para realmente ter um resultado maravilhoso. Maravilhoso. Ai, que
que você está esperando, menina? Liga para Revital 3421-7411. Raquel, marca a avaliação e aí você começa a fazer e vai entrar no vestido bonitinho. Vai acabar os flancos, a gordurinha do abdômen e tudo, Rosana. Ai, até semana que vem, Raquel. Até. A Clínica Revital fica aqui em Piracicaba, na Avenida Manuel Conceição, aqui próximo ao Hospital dos Fornecedores de Cana.